Bom dia, galera. Hoje nós estamos aqui na loja Arte Tempo Decorações Cerâmicas. Aqui está o contato dela. Depois também eu vou deixar na descrição. Deixar todo o contato certinho na descrição dela. Vou mostrando para vocês o que nós vamos ter aqui na prateleira e com os valores. Aqui estão os preços, né? Galo, galinha e pintinhas, os valores deles. Galinha, aqui estão os pintinhas na prateleira de baixo. Vamos descer mais umas aqui. Caixa de oxigênio, né? R$25. A lâmpada do ladinho, R$20. Tapete aladinho, R$25. Macaquinho, macaco, R$15. Os cachecôs. Mostrando aqui, quando nós subimos da prateleira, vamos mostrar os valores. Aqui nos valores, aqui deu pra ver certinho, né? Quem gostar do vídeo, deixa o like. Se não for inscrito, se inscreva no canal, deixa um comentário aí para melhorar, né? Né? É o zinano, R$25. Vou mostrar aqui os anjinhos, né? Anjinho, R$9. Vou mostrar aqui agora os elefantes, né? Minha circo. Aqui estão os valores. E a linha fundo do mar, né? Mostrar os valores aqui para vocês também. Aqui essas chicas, né? Chica com o símbolo do baralho. Chaveirinhas. Aqui nessa prateleira, a linha Bela e a Fera. E aqui estão os valores dela.
nós vamos dar uma passada geral aqui, mostrando o que vocês têm aqui, tá vendo? As xícaras. Olha, coisa linda, bonita. Essas peças foram bem trabalhadas, né? Os pratos. Aí depois nós vamos mostrar a listinha de preço que tem aqui. Olha a coisa linda aqui, ó. Olha o trabalho, bem feitinho. Olha. Agora vamos mostrar, passar por aqui. Vou mostrar a lista aqui de valores. Prato raso, fundo, copo, caneca, xícara de saliva, júri, todos os preços. Aqui tem esses produtos, né, da moranga, olha. E vou mostrar os preços para vocês. A medida dela, né? Moranga pequena. As medidas e os valores. Ó. Vaso do México pequeno, né? Vaso, né? Vaso grego, olha. E aqui o vaso grego pequeno, olha. Várias cores. Esse marrom aqui veio café. Foi muito bonita. Vários tamanhos, várias cores. Vamos aqui mostrar essa prateleira e já vamos mostrar os preços já também, que já está tudo aqui. Tudo bem identificado aqui, ó. São os valores, né? Mudando aqui para as canecas multicolor, né? Olha, ó. Aqui essa mesa posta, né? Mostrando aqui como que fica numa mesa. Olha.
fica prato fundo, R$ 13,90. Vou botar aqui agora. Aqui são os pratos quadrados, né? Com as medidas e valores também, ó. Mostrando mais essa mesa montada agora. Lembrando aí para vocês, quem gostar do vídeo deixa o like, se não for inscrito se inscreva no canal, ative o sininho para notificações futuras e até o próximo vídeo, se Deus quiser.